no meu cacife. Elas me chamam de patife. Já vem fazendo strip, arranco todas suas grifes, certeiro. Fala aí, galera, beleza? Aqui tá falando é o Patife. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Overwatch, jovens. Sim, esse jogo incrível, jogo maravilhoso, que vocês estão deixando um feedback incrível. Eu tô muito feliz de trazer mais e mais conteúdo de Overwatch. Hoje estou trazendo com a Widowmaker. Cacete, a francesa Widowmaker, né, a tradução. Mas eu acho que ela pode ser russa, mas enfim, é a francesa Widowmaker. E cara, qual que é a parada da Widowmaker? Eu acho ela difícil pra caralho de jogar. Eu não sou muito bom de sniper, tá? Eu já quero avisar antes, mas eu queria mostrar pra vocês as skills dela. Bom, sem mira, metralhadora, com mira, sniper, ok? A sniper dela tem uma característica, ela recarrega o tiro fica mais forte. Então, ó, viu ali a potência? Isso é muito importante pra vocês. O shift dela é uma skill de movimentação, ou seja, você soltou o shift, você vai soltar esse hook, certo? E o E é uma bomba de poison pra deixar os caras lento boladão, tá? Resumidamente, é isso, é assim que você vai jogar de Widowmaker. É difícil? Não, é fácil, é gostoso jogar com a sniper dela. Eu acho bem divertida. Nossa, já morreu geral ali. Ô, louco, mano, mas tá morrendo todo mundo, eu não fiz nada ainda no jogo. Tem outro Widowmaker aqui, eu vou subir aqui em cima pra dar essa força aqui. Nossa, já cercamos a saída dos caras. É que tem saídas alternativas, mas essa aqui, velho, eles estão ferrados, mano. Eles têm como sair por ali, ó. Vamos dar cover ali, então. Os caras fizeram um backdoor na gente, isso é engraçado pra caralho. Cara, a parada aqui, obviamente, é acertar headshot, né? Isso não tenho nem dúvida. Tá de sniper. Sniper é headshot, não tem outra parada. Cara, ah, filha da puta, eu não vi o cara ali embaixo mandando bala, velho. A parada é headshot, obviamente. Recarregar e mandar um 100% na cabeça vai derrubar a maioria dos personagens, até mesmo o tanque. Posicionar muito bem com ela é sempre fundamental. Por que que tava ali o maisinho? Não sei. Não sei o que tu quer dizer aquilo ali. E se rolar um close quarters, metralhadora. É isso, mano. Resumidamente, é assim que você vai jogar de Widowmaker. É um personagem bem básico, mas bem fundamental pra maioria das composições. Por quê? Porque é uma sniper. Ela vai garantir áreas protegidas, né? Então você quer que ela garanta áreas protegidas. Ah, detalhe, a sniper dela você não precisa recarregar, né? Quanto mais tempo você não atira, mais forte sai o seu tiro. Mas não necessariamente você precisa recarregar, ela é de repetição. Nossa, que headshot, rapaz. Ah, e a ult dela. A ult dela revela todo mundo no mapa por um tempo, ok? É bem rápido, então você tem que, na real, só aproveitar pra... Caralho, eu tô morrendo pra cacete. Eu tô pegando outros atiradores muito bons, né? Tem o McCree ali que é muito bom, tem o Hanzo que tá jogando muito bem também. Então eu tô apanhando, até porque não é muito minha especialidade jogar de Widowmaker. Tô jogando mais do que vocês pediram mesmo. É um personagem que eu particularmente não, provavelmente não vou usar enquanto eu jogar o jogo, sabe? Tipo, não é, obviamente não é meu personagem. Se você quiser ver um guia realmente efetivo, você vai nos meus outros guias, até esse. Até esse guia, os outros guias realmente foram, eu acho que sensacionais. Eu acho que não tem guias melhores, pelo menos não na época que eu tô gravando, não tem guias melhores aqui no YouTube dos outros personagens. Beleza. Que eu trouxe. Mas do que é o Widowmaker, com certeza você consegue personagens melhores. Isso vai. Aliás, consegue guias melhores. Ah, que filha da puta, como eu odeio esse suporte, sério. O que tá acontecendo? Tô levando porrada aqui. Não. Vou botar uma pressãozinha aqui. Tá, por enquanto tranquilo, deixa eu derrubar. Mano, o cara tá atacando de Bastion, isso é muito estranho, sério. Decisões estranhas que as pessoas tomam na vida. Opa, vamos pra cima dele. Na moral, eu tô tomando prejuízo toda rodada que eu tô indo na sniper contra ele, então vou mostrar quem manda. Dá pra cima de um cara de arco com uma metralhadora, é bem justo, né? Mas foda-se, cansei de apanhar pro Hanzo. Tá rolando flechada loucamente aqui, eu não tô nem vendo aonde. Ai, filha da puta! Eu tô bem pra caramba. Ah, amiguinha, vamos te derrubar antes de qualquer coisa? Ah, outro idom. Ai, cacete! Beleza! Vocês podem ver que realmente não é minha especialidade, né? Como eu falei. Mas eu acho que a comp dela é bem básica. E é assim, aquela parada, mano. A hora que você pegar ela pela primeira vez, você vai saber se você joga bem ou não de Widowmaker, né? Não tem muito segredo. Você vai pegar e falar, caralho, eu sou realmente bom de sniper, caralho, eu sou realmente ruim de sniper.
Eu nem me iludo. Na real é essa. Vou matar essa piranha aqui, ó. Ah, cacete, não matei, velho. Sério mesmo? Que merda, pior que tá indo mó bem, mano. Faltam 60. Tava morrendo. Precisava matar o suporte deles. Aquela anja tá me enchendo o saco. Bom, eles não estão dominando nossa base ainda, então a gente tá tranquilo. Eu acho que eu devia estar usando mais a trap dela, na real. Principalmente ali, porque eu sei de onde os caras estão vindo, né? Então dominar não, tá contestado, beleza. Eles estão tentando dominar, mas tá contestado ali o ponto. Tem gente lá dentro, provavelmente o Bastion, se não me engano. Então de novo o Bastion tá lá dentro limpando. Tentar chegar rápido aqui, porque vai ser foda. A treta deve estar comendo solta aqui. Já era, limpamos. Sai anjinha. Beleza, tentamos usar alguma coisa, não vai conseguir fazer nada. Ah, acertei o tiro, mano, foi na cara, velho. Caralho, o maluco pegou, velho. Eles estão no overtime, a gente precisa voltar pro jogo. Ai, meu coração, overtime, eles estão dentro da base. Ah, não. Não, dá pra ganhar agora. Dá pra ganhar muito rápido. Ó, fui o terceiro que mais matou do time. Ganhamos, chablau! Mais um guia pronto, mais um guia de um personagem que eu não mando, que eu não manjo nada. Gostou do vídeo? Avalia, deixa seu joinha, seu favorito, inscreve no canal pra muito mais conteúdo. Queria agradecer mais uma vez o apoio de vocês, não só com esse vídeo, mas com todos da série de Overwatch. Realmente foi uma cobertura bem legal, ainda tem mais personagens por vir, mas olha isso. O maluco mandou um ace quase, velho. Tá maluco, o maluco sambou de baixo. Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado por terem assistido o vídeo até aqui. Espero vocês na próxima. Beijo no popote, na nada direita, depilada. Tamo junto. É nóis. Fui.